Falando em golpe, a assessoria de comunicação do deputado estadual Ludi Falcão divulgou ontem um vídeo nas redes sociais alertando que criminosos estariam utilizando o nome da parlamentar para tentar obter informações das pessoas. Entenda a situação na publicação de Ana Rodrigues. Pessoal, eu sou a Ana, sou da comunicação da deputada Ludi Falcão. Estou aqui na Assembleia, no nosso gabinete, passando para falar para vocês que a deputada não está ligando, ninguém do nosso gabinete está ligando para pedir informações sobre vocês, pedindo e-mail ou códigos de acesso. Isso não existe. Então, peço que, por favor, vocês fiquem atentos, compartilhem conosco caso isso aconteça com você e, principalmente, não forneçam informações, porque não somos nós, não é o gabinete da deputada ligando para pedir essas informações, tá bom? Muito importante vocês ficarem atentos a isso.